Comunidade e a suku Ilat Laung agradece ba Instituto de Defesa Nacional tamba kanaliza ona be mosba suku Rafere. Diretor Instituto de Defesa Nacional hamutu ko autoridade lokal no komunidade inaugura BEMOS e a suku Ilat Laung, município Bobonaro. Sistema BEMOS ne kanaliza husi Instituto de Defesa Nacional ba komunidade e a suku refere. Tamba tinan barak ona komunidade suku Ilat Laung enfrenta problema falta BEMOS. Programa piloto Beba Liberdade ne envolve aluno Sira Hanesan, membro FFDTL no PNTL, rodidada beba população nebe durante ne laudo rodicuro be ba necessidade lor loronian. La wengi be amazame uja ona, am sentiak solok tamba, kaligrasa maroma kala si ajuda. Forsa sira masubele me ajuda ami, ba ami, ak solok, am kontin tamba, beni senti bahau, palu diang katalasa eh, mai bi hausen ter marom makse ajuda par benis sa ita se aproveita hau hanuin enfrenta bemos ne deste ita kuna mani po kuma de enfrenta bemos ona mas iha bemos iha mas lado un suficiente hau hanuin ho instalasaun ne be makiden instala ne bele suficiente ba komunidade. Diretor IDN, chefe de Estado-Maior Força Armada FFDTL, Comodoro Donaciano Gomes Pedro Clamarfuik explica, liu hosi programa piloto Beba Liberdade, IDN ha caractulun comunidade, nebe enfrenta problema falta BEMOS. O Instituto de Defesa Nacional, presença ba inaugura Beida, né, envolve alunos ira para tubele, for no embasira cata bene importante ba população, e Sira Abambairua, Bahia Sira na instituição, Sira tem que ir a capacidade e a cabide, a tubela responde, necessidade de saída dele, dificuldade de saída dele com a população ia. Exemplo, ida maca, o ensama que bele dada, be o Siraina be maca clean, tauba e tanque na be maca as, depois halo distribuição ba população Sira bele usa ba Sira nia uma larang. BEMOS nebe canaliza hosi Instituto Defesa Nacional se beneficia comunidade suku Ilat Laung. Ho total família uma kain atustolu limanulu recensia no população rihun ruaresin. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, GMN.